pessoal, como que vocês estão aí? Eu espero que esteja tudo bem com vocês, tá bom? Aqui tá tudo bem também. E pessoal, olha, hoje eu vim trazer uma receita incrível aí pra vocês. A receitinha de hoje é um prestígio no potinho pra você comer de colher esse prestígio. E pense em uma receita saborosa e gostosa. Eu fiz esse prestígio nos potinhos pra você fazer na Páscoa. E pense em um doce que vai ficar muito em alta na Páscoa, seu prestígio. Então eu já trouxe ele em formato de bombom, que vocês amaram, e hoje eu resolvi trazer assim ele em potinhos, como sobremesa mesmo de colher. Fica delicioso, porque ele fica super firminho, aquela ganache perfeita. Já faz aí, pessoal, que eu tenho certeza que vai ser sucesso. E me conta aqui se você gosta também dessa combinação que é coco com chocolate. Eu, sinceramente, é uma das minhas combinações prediletas, eu amo demais. Já faz aí, espero que goste, então vem com essa receita comigo. Bom, pessoal, vamos começar aqui com a nossa ganache. Na panela eu coloquei meia caixinha de creme de leite apenas, com 200 gramas de chocolate em barra, chocolate ao leite. Coloquei na panela e no fogão. Aqui tô no meu fogão e esse creme de leite vai esquentar, que nem tá esquentando já. E a gente vai começar a misturar até chocolate derreter aqui no creme de leite, fica uma ganache bem lisa. Ganache bem lisinha, precisa ficar desse jeitinho aqui, olha. E agora a gente reserva e vai ali, né, pra massa do nosso doce. Bom, pessoal, se você estiver ouvindo esse barulhinho de fundo, é o ventilador, que aqui tá muito quente. Aí nessa região tá quente, pessoal, eu tô gravando esse vídeo à noite, mas tá bem quente aqui, hein. Então, pessoal, olha. Aqui, olha, vamos colocar o coco ralado. Aí você vai colocar o quanto que você quiser. Eu vou utilizar aqui umas 200 gramas de coco. Esse coco aqui, olha, é um coco em fiapos. Mas pode ser aí o coco da sua preferência, tá? Qual você quiser usar. Coloca o coco em um prato e vamos colocando leite condensado até formar tipo uma massinha. Pode colocar leite condensado sem medo. Precisa ficar aqui, olha, o coco bem úmido, tá? Como se fosse uma pasta mesmo. Então vamos colocando aqui, olha, o coco desse jeitinho. Colocar aqui como se fosse uma caixinha inteira, tá, pessoal? Como esse coco que eu tô utilizando aqui não é adoçado, então não corre risco de ficar muito doce. Mas, pessoal, olha, vai servir o leite condensado aqui mesmo pra hidratar o coco ralado. Rê, eu posso utilizar outra coisa no lugar do leite condensado? Pode, você pode utilizar o creme de leite, pode estar utilizando leite de coco, tá? Mas eu acho que com leite condensado fica mais gostoso, tá? Então, por isso que eu falo. Muita gente faz essa receita desse jeito aqui, olha, com leite condensado. Fica incrível, porque, tipo, o leite condensado, a função dele aqui, olha, é hidratar o coco ralado. Fica muito bom, pessoal. Pode fazer aí, olha, eu tenho certeza que você fazer sem medo aí, vai ficar deliciosa a sua receita. Olha, coloquei aqui, ficou tipo uma pasta já, olha, o coco ficou bem úmido. Agora é só fazer a montagem aqui, né, nos potinhos. Olha, pessoal, agora é só forrar o potinho aqui, olha, com o coco que a gente acabou de preparar. Dá uma apertada aqui, olha, pra massa ficar bem rente aqui no potinho. E olha que maravilha, precisa ficar tudo com uma textura de massinha mesmo, tá? Pode ser sem medo, pessoal, que não fique enjoativo esse doce. Olha, é um prestiginho de pote mesmo, é deliciosa essa receita. Dos potinhos que eu tô utilizando também aqui, pessoal, são potinhos de 200 ml, pra quem tiver dúvida, tá? Então, olha, coloca aí o coco aqui nos potinhos. Dá uma ajeitadinha. Que comigo vai render aproximadamente 3 potes, tá, pessoal? Então, acho que o rendimento é bem legal. Olha, pessoal, rendeu aqui 3 potinhos, tá? Daí, olha, você limpa que esses potinhos sujaram. E olha só que legal, os potinhos, olha. Potinhos aí até grandinho, 200 ml. Agora vamos jogar a ganache aqui por cima. Então, olha, eu vou pegar aqui, olha, a panela com a ganache e vamos jogar essa ganache aqui por cima. Tem como isso daqui ficar ruim, pessoal? Não tem. Fala aqui pra mim. Olha que maravilha. Coloca uma quantidade de ganache que você acha aí que é o suficiente. E agora, olha, coloca no último potinho aí também. Agora, olha, dá uma batidinha pro chocolate ir pra todos os cantinhos. Que nem aqui, olha. Desse jeitinho vai ficar. E olha só que mimo. Agora é só levar pra gelar ali na geladeira por volta ali de mais ou menos, pessoal. Olha, indico. Ficar ali no mínimo, né, umas 2 horas.
Levo para gelar até ficar tudo bem firminho. E já já volto aqui com esse prestígio de potinho para você. Aqui eu fiz, pessoal, em potinhos pequenininho. Mas lembrando que você pode também estar utilizando aí refratários maiores, bem grandão, para a família toda pegar ali e colocar nos potinhos. Ou até mesmo você pode fazer em outros tipos de forma ou recipientes. Quanto, se for para venda, eu indico você colocar em copinhos pequenininhos também, aqueles pequenininhos de acrílico. Indico colocar em outro tipo de potinhos, que vai ser sucesso. O pessoal ama, né, um docinho depois do almoço, depois de jantar. E o pessoal que me assiste aqui, que gosta de fazer para vender, vai amar essa novidade, porque ela é rapidinha de preparar. Então, chocolate com coco, pessoal, não tem como ficar ruim. Fica delicioso. E eu sei que vocês vão me perguntar, Rê, fica muito doce? E não, pessoal, por incrível que pareça, quando eu vi essa receita a primeira vez, eu pensei que ia ficar aquele doce enjoativo. Você pode estar utilizando aí para sua ganache um chocolate meio amargo também, ou tá trocando, em vez de leite condensado, tá colocando leite de coco ou creme de leite. Mas, sinceramente, com leite condensado fica mais gostoso. Porque ali, olha, o coco absorve ali, né, o leite condensado, ele fica um coco super úmido, bem gostoso mesmo, pessoal. Faz aí pra você ver do que eu tô falando. Esse prestígio é delicioso. E o melhor, né, não vai no fogo, que a gente economiza gás já que está lá nas alturas. Pessoal, olha esse nosso prestiginho no pote, que maravilhoso. Na claridade, já pra você conseguir ver o tanto de coco que tem esse prestígio, pessoal. Três potinhos aqui, olha, de rendimento. Incrível, já vou pegar uma colherzinha para mostrar para vocês como que fica por dentro aqui esse nosso prestígio. Bom, pessoal, vamos ver aqui como ficou o nosso prestiginho. E olha como que ele fica super firme, pessoal. Olha, bem firminho mesmo. Olha isso, que maravilha. Olha, bem prestígio mesmo, né? Olha, bem cheio de coco mesmo, bem prestígio. Já faz aí que eu tenho certeza que vai ser sucesso garantido. E me conta se já ficou com vontade de provar essa receitinha rápida e prática. E que receitinha incrível, vocês viram aí? Que receitinha mais rápida e prática. Hoje eu vim trazer essa receita para vocês e eu espero muito, do fundo do meu coração, que vocês tenham gostado dessa diquinha, tá? Foi uma diquinha feita com muito carinho aí para vocês. Já faz, pessoal, porque eu tenho certeza que vai ser sucesso e não vai sobrar nada, tá? Já dobra a receita aí, porque eu tenho certeza que seus familiares vão amar essa dica de hoje. Já curte, já deixa seu comentário no que você achou dessa receitinha. E o melhor, comenta aqui pra mim nos comentários o que você achou. Como eu sempre digo, seu comentário me ajuda demais. Quando vocês interagem aqui comigo, me ajuda muito. Aí eu entendo que vocês gostaram e trago mais, tá bom? Quer mais receitas que não vai lá pro fogo, que a gente economiza ali de levar pro gás? Então já comenta aqui. Essa daqui, apenas a ganache foi pro fogo, mas se você também não quiser, né, levar a ganache pro fogo, pode fazer aí no micro-ondas, normalmente a ganache, tá? Do jeito que você gosta aí. Espero que gostem dessa receitinha. Fiz com muito carinho aí essa receitinha, tá? Rendeu 3 potinhos de 200 ml. E você pode vender cada potinho dessa aqui por volta entre 7, 8 reais. Depende muito de região pra região, tá bom? Lembrando que é uma sobremesa super gourmet, porque foi coco, leite condensado e também foi chocolate. Então não perde, muito baratinho também, pra você não acabar perdendo. Então, pessoal, olha, fiquem com Deus e até o próximo vídeo.